Hoje, vamos explorar um livro que nos leva a descobertas incríveis sobre a mente humana quando se trata de dinheiro e investimentos. Estou falando de A Psicologia Financeira, escrito por Morgan Housel. Prepare-se para descobrir lições atemporais sobre como compreender nossos comportamentos financeiros, nossas relações com o dinheiro e como buscar uma vida financeira mais feliz e equilibrada. A Psicologia Financeira é uma obra que explora as complexidades da mente humana quando se trata de dinheiro. Morgan Housel nos leva a uma jornada de autoconhecimento financeiro, destacando como nossas emoções e comportamentos desempenham um papel fundamental em nossas decisões financeiras. A tomada de decisões irracionais. O livro começa nos mostrando como somos muitas vezes irracionais em nossas escolhas financeiras. Com base em estudos e exemplos do mundo real, Housel explora como tendemos a agir por impulso, medo e ganância, o que pode nos levar a tomar decisões financeiras prejudiciais. A importância do tempo no investimento. Uma das lições mais importantes é a compreensão do poder do tempo nos investimentos. É mostrado como o tempo é nosso aliado na busca pela construção de riqueza e como a paciência é uma virtude valiosa no mundo dos investimentos. Lidando com a incerteza. Outro ponto crucial abordado é a maneira como lidamos com a incerteza nos mercados financeiros. O autor nos ensina a aceitar que o futuro é imprevisível e que devemos nos concentrar em estratégias de investimento de longo prazo. A riqueza e a busca pela felicidade. A psicologia financeira também nos lembra de que a riqueza não é o único caminho para a felicidade. O livro explora como as relações pessoais, a saúde e a gratidão desempenham papéis igualmente importantes em nossa sensação de bem-estar. Essa é uma leitura essencial para aqueles que desejam não apenas melhorar suas finanças, mas também entender a si em relação ao dinheiro. Interessado em transformar sua relação com o dinheiro? Confira o link na descrição para obter seu livro. Com ele, você terá o caminho para compreender e dominar suas finanças, alcançando novos patamares de sabedoria financeira e sucesso pessoal. Isso encerra nosso resumo de A Psicologia Financeira. Se você gostou deste resumo e deseja ver mais, não se esqueça de deixar seu like, compartilhar com os amigos e se inscrever no canal. Até a próxima, pessoal!